Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom dia, gente. Chegou mais uma peça aqui, ó. Vai estar lá em cima desse bagagem, desse rack aqui agora, na frente. Tá vai bom? Dar outro visual. Tá instalando agora aqui, tá bom, gente? Vai ficar show de bola, beleza? Isso aí, pessoal. Hoje a gente tá aqui, ó, no galpão. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Primeiro bagageiro que o Júlio instalou, né? Agora tá instalando o outro, né, amor? É, esse aqui eu fiz, mas esse aqui eu já comprei, ele já pronto já. É, esse daqui já foi comprado, já foi... Esse aqui não tem pra vender, pra botar barraca, não tem. Ele é reto, e esse aqui já vem pronto. É, aquele ali já veio pronto, ele só tá fazendo a instalação, né, amor? É, isso aí, a instalação mesmo. E esse daqui é aquele que você já conhece, né, que a gente já mostrou em outros vídeos, que é pra colocar a barraca de teto. Pra vocês terem uma noção, ó, tudo direitinho, já capota na cor, como vocês pediram, né? E a instalação desse bagageiro aqui que vai ficar muito legal. Aí, pessoal, bagageiro devidamente instalado, tudo concluído aqui, ó. Tem uma pazinha ali, faz parte aí do escritório. Né? É o meu tamanho. Aqui vem com a válvula, né? Maior, né? É a válvula que vem, né? É, a válvula. Né? Uhum. Esse aqui o... Tá legal isso aí, né? 70 pés. Falta ligar e testar. Peraí. Testar aqui. Ligou. Tá ligado aí. Começa a carregar. Começa a carregar, viu? Tomada USB. Vou botar pra carregar, né? Chegou a tomadinha USB da Toro. Tem um voltímetro, né? Da Camper Toro. Carrega aqui, né? Tá escuro, daqui. Aqui carrega. Celular, né? Aqui é o... Uhum. A bomba pressurizada, né? Bom dia, pessoal, tudo bem? Bom. Recebendo material aqui para a nossa Camper Toro, Juliana Ventureira, né, amor? Poder fazer os móveis, lá tem que ter as coisas aí, né? O que será isso aí? Rasga. Peraí, seu jeito, sem jeito, tá na área.
O detergente, né? É. Botar na pia. Esse é bom. Ou vai pra camper ou vai pra... Juliana Aventureira Off-Road. Se quiser botar na camper, eu vou botar também. Vamos ver o que mais. Agora aqui. É o nosso fogãozinho? Cooktop? É o de abrir mesmo. Tchan, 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 tchan. Vamos lá. Tá certo. Tô errado. Tô vendo errado. Top sugar. Bonitinho. Beleza. Vou ver se ele vai aprovar lá. Vou ver se ele vai aprovar. Todo mundo aquele fogão de alta pressão. Mas aquele fogão, ele se torna um pouco perigoso, né? Porque o gás trabalha com alta pressão o tempo todo. Né? Não. Fogão, o tempo todo com alta pressão. Aqui não trabalha com crick, é bem pouquinho, não tem perigo de explodir a mangueira nem nada. Mas eu vou... Bota esse aqui, se a gente apaga a tua, mas bota um protetor, né? É, isso aí. Tá legal. E aqui é... E aqui é a manta. A manta, abre só um pouquinho aí, pro pessoal ali. Ver como é que é, né? Pra fazer o isolamento, né? É, de 10 milímetros, né? Uhum. 10 milímetros. Se caso eu for fazer do jeito que eu tô achando que eu vou fazer, dá ter que botar. Aí na hora eu vou ver. É isso aí, pessoal. Isso aqui vocês já sabem, né? É o porta-pote ali, né, amor? O porta-pote aquele pequenininho. A gente né? já tinha falado com vocês, que chegou também. As outras coisas estão lá no balcão. As outras coisas já também já mostramos. Ah, esse é o pequenininho. Você vai usar. É mais prático, né? Lá dentro, é. Quando você tira e bota no chão, bota em algum lugar. Ocupa menos espaço esse modelo. Vamos ver ainda o espaço lá direitinho agora para poder começar a pensar. Mas falta chegar o... Falta chegar a geladeira. É, só falta a geladeira. Eu acredito que essa semana já esteja chegando. E pro lado, para fora, somente a barraca de teto, que vai demorar mais. Barraca de teto vai demorar. É isso aí, pessoal. Mais tarde a gente se fala, então. Tchau, tchau. Beleza. Mais um dia, certo? Estamos aqui nos trabalhos, como eu falei para vocês. A pia já está mais ou menos no lugar ali, o reservatório de água servida da pia vai ficar embaixo, mais ou menos 10 litros, de 10 a 15 litros de água talvez. Geladeira aqui, fogão ali com coisa para talher, armário mais em cima. E aqui atrás, como eu falei para vocês, tá? Eu não quero botar caixa d'água em cima do carro nem nada. Então lá vai ser uma caixa servida, né? Se tiver um lugar que não possa cair água, a pia já vai ter um lugarzinho, 10, acho que vai ser uns 10, de 10 a 15 litros, não tem como medir certo, não sei fazer esse cálculo. E aqui vai ser mais ou menos aqui, eu acredito que aqui mais ou menos, uns 50 litros de água, entendeu? Aqui, uns 50 a 60 litros de água para lavar e tomar banho, entendeu? Nessa parte aqui. Daqui para cima é outra coisa que eu vou começar a criar agora. Entendeu? Vai ser toda fibrada, compensado naval. Para quando tirar, esvazia as caixas d'água, esvazia, tira o frigobar fora, se quiser. Mas é bom tirar porque pesa. E sai esse habitáculo todinho de dentro do carro, quando a pessoa quiser. Entendeu? Vou criar um lugar pro P5 ainda. Vamos lá, vamos saindo devagarzinho aqui, vai saindo. Falou? Aí, como vocês estão vendo aí, ó, essa parte do meio, a parte de trás do meio, vai ter água potável, água para beber. Compra 20 litros de água, bota aí, cabe mais de 20 litros até, água potável. Vai ter uma bombinha para ela,
Aí o lado direito ou o lado esquerdo vai ser o P5, né? Com mais um armário. O outro lado vai ser armário também, para panela, alguma, outras coisas mais. Vai subindo, a gente vai vendo o que, que vai fazer. O porta-pote vai ficar encaixado aí, guardado, encaixado no meio, em cima dessa caixa d'água aí. Vai ficar guardado aí, encaixado. Quando tiver parado em algum lugar, tira ele para usar. Entendeu? Embaixo a água. Essa parte de baixo é a água que eu falei pra vocês, que é a água que vai usar pra banho, usar pra lavar louça. Entendeu? Por aí. Aí a caixa d'água fechada agora, tá? Pra vocês terem noção. Parte de trás fechada já. Agora eu vou trabalhar na parte de cima aí. Entendeu? Bom, tá aí já o compartimento da água potável fechada, tá, né? Pra poder tirar a medida. Ah, a água vai ser para beber dali, ficar com. No final vai ser água para tomar banho, lavar louça, em cima vai ser água potável. É isso aí, vamos nessa. É isso aí, gente, ó. Como vocês podem ver, tem que ser um troço bem pensado, entendeu? E as medidas para poder cortar a madeira ficar certo. A pia e vai entrar a geladeira do outro lado. Então a cozinha vai ficar toda na frente aí, como vocês podem ver. Parte de trás vai ser criado outros móveis, tá? Caixa d'água, bateria, vai ser tudo ali atrás. Então é por aí, tá bom? Vamos lá. Aí, gente, tá em andamento, tá vendo? Tô montando aí, ó, pra vocês terem ideia, mais ou menos. Montando direitinho. No papelão, beleza? Tá aí, gente, mais uma peça montada do quebra-cabeça, entendeu? O fogão talvez vá subir, vai ter um armário embaixo. Ainda vou ver aqui como é que a gente vai fazer. Tá? A geladeira vai entrar do lado, naquela caixa ali. A caixa só tá de provisória. Mas é isso aí, por aí. Valeu. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Olá, gente, beleza? Toma aí, hein? Então, como vocês estão sabendo, ou para quem está acompanhando, chegando agora, né? Nós estamos fazendo um projeto paralelo ao da Juliana Aventureira Off-Road, né? E agora é uma camper touro, né? É. 2019-2020, onde a gente vai fazer todo o processo que a gente fez com a Juliana Aventureira, só que num espaço menor. A gente vai ter um kit cozinha, né? Um kit camping, como queiram chamar, mais ou menos isso aí. E é uma coisa assim bem completa e tal, bem funcional, que daqui a pouquinho o Júlio vai falar melhor sobre isso, né? Vocês devem ter visto o vídeo aí, né? O vídeo de hoje vai estar mostrando tudo isso. Daqui a pouquinho ele vai falar mais alguns detalhes sobre esse projeto. E para quem quiser participar, custa R$ 45,00 o número, né? Onde o primeiro prêmio é a Camper Touro 2019-2020, com barraca de teto, 4x4. E o segundo prêmio, que no princípio nós tínhamos colocado 5 mil, o segundo prêmio, mudou. A gente agregou mais valor agora com o segundo carro, né, também 4x4, com a mesma configuração, 4x4, barraca de teto, também tem um kit camping, né? Que é uma Tracker. É uma Tracker 2008. É. E nós fizemos uma parceria com os nossos amigos do Rota Livre pelo Mundo, né? Já viajaram mais de 2 anos, já viajando. Já tem uma experiência longa com esse tipo de configuração e é super funcional. E aí eles propuseram uma parceria na nossa ação aí. E eles estão entrando como segundo prêmio da nossa segunda ação entre amigos. Eles estão com, né, outro projeto também, tá? Eles estão saindo dessa configuração porque eles estão com algumas outras ideias, talvez aumentar a família, enfim. Ninguém sabe. Então a gente não sabe ainda qual é exatamente o propósito deles, mas eles têm realmente intenção de ir para um motorhome, né? E então é isso, né? Nós vamos fazer também a distribuição de 100 cestas básicas, né, amor? Igual foi a outra, 100 cestas básicas. 100 cestas básicas igual a outra. E vamos fazer a distribuição também de ração para animais de rua. Atendendo a pedido de vocês aí, que pediram para também agregar ração para animais, e vocês têm razão, a gente vai fazer isso também, que a gente adora cachorro, adora animais, entendeu? E realmente a gente viu a necessidade disso nas casas das pessoas também, entendeu? É isso aí. Então, agora o Júlio vai falar um pouquinho sobre as ideias do projeto, né? Que ele sabe falar um pouco melhor sobre isso aí, sobre alguns detalhes, tá bom, pessoal? Bom, como vocês sabem, a Touro já é um carro nosso mesmo, é desde zero nosso, tá com 30 e poucos mil quilômetros rodados, não tá com 40 mil ainda. Então, o carro é novo. Então, resolvemos fazer isso, como a Ana falou para vocês. O projeto aqui
É o seguinte, eu estou fazendo um anexo para dentro da carroceria. Esse anexo vai ter fogão, vai ter pia, vai ter um reservatório de água, mais ou menos de 15 litros de água da pia que você lavar, tá? Para você juntar ali com uma loucinha e tal, não vai gastar 15 litros para não cair na rua, em qualquer lugar. Vai ter um reservatório ali. Vai ter um reservatório de água potável, não vai ser galão. Vai ser tudo dentro desse kit, tá? Não vai ser nada de galão solto nem nada. Dentro do kit, um preparado ali para 20 litros de água. Você vai comprar o galão de água, que custa R$7, R$10, e bota ali, você tem água potável para você. Pelo menos com mais assim, sabendo, né? Sabendo que é água mineral e tal, é enfim. Mais confiável. E vai ter mais ou menos, aproximadamente, eu acredito que de 50 a 70 litros de água para banho, para fazer comida, entendeu? E essas coisas todas aí. Vai ter tudo nesse kit, tá bom? Uhum. Armários, tá? É, um P5, que é um bujãozinho P5. Porta-pote também. Vai ter um carregador de bateria, uma fonte, tá? É. Vai ter um porta-pote, vai ficar guardadinho dentro de um armário, tá? Então, como lá atrás vai ter um anexo, uma varanda, um anexozinho fechado, para você ficar mais tranquilo, cozinhar sem vento, então você tira, bota ali, entendeu? Pode usar onde você tiver, tá? Vai ser bem fechadinho. A barraca de teto vai ficar em cima, abrindo para a parte de trás do carro. Entendeu? Vai ter puxadinho, né? É, vai ter um puxadinho bem legal, não vai ficar aquele troço muito grande, vai ficar bem discreto. Eu gosto de fazer. Com privacidade, quando quiser ter mais privacidade. É, isso aí. E vai ter uma ducha, né? Também. E vai ter uma ducha para tomar banho, entendeu? Eu não vou botar aquecedor, tá? Se a pessoa quiser, é fácil. Depois bota. Eu não ligo, a Ana também não liga para aquecedor de passagem, tá? Mas se a pessoa quiser, vai viajar para fora e tal. A gente sabe que isso aqui é um touro, não é um carro totalmente off-road para fazer muitas coisas. Mas um carro que vai em qualquer lugar. Eu vou ando sempre para a areia, ando em tudo quanto é lugar. 4x4, diesel. Enfim, então vai ficar bem prático o carro, tá? Com tudo que você precisa. Bem funcional. É. E aqui dentro do carro, eu não quero ocupar nada aqui dentro. No máximo que eu vou levar aqui atrás, eu vou comprar uma bolsa dessas que já vende para Fiat Toro para carregar na mala. É onde vai ficar nossas roupas. De um lado vai ficar a roupa da Ana, a roupa que acabou. Para não ficar ocupando aqui. Porque se tiver outro casal para quiser viajar junto, dividir a despesa, né? Da viagem. E que gosta de uma barraca de chão, beleza, entendeu? Dá faz a pessoa faz uma. Junta com outro casal. Então a gente dorme aqui na barraca de teto e o outro casal, se quiser dormir no camping, por exemplo, na barraca de chão. Isso vai ficar bem legal. Então, ou se tiver filhos também, pode ficar aqui atrás. Isso é outra coisa. Se tiver filhos, pode dormir em cima, o casal e os filhos dormem aqui dentro do carro. Por quê? Esses bancos deles aqui eu não vou mexer. Não vou mexer em nada, tá? Só num detalhe, eu preciso destravar eles. Na hora que você reclina, ele não fica totalmente deitado. Ele fica um pouco inclinado, em pé ainda. Então eu vou fazer ele deitar todo. É. Vamos supor se fosse um ônibus leito. Bom, deitar reclina, bem ele, né? Para você poder esticar as pernas. Vamos supor que você está viajando, passou do horário, você não arrumou um lugar legal para dormir, tem medo de armar a barraca, de dormir. O que você faz? Você dorme com segurança dentro do carro. O banco bem deitado, cobertorzinho, você tranquilo, só aquela noite, entendeu? Pronto. Porque você passou do horário, às vezes não arrumou lugar. Então vai ficar bem prático. Eu vou tirar só a trava dele aqui, porque você deita, eu tô dentro dele aqui, ó. Ele deita até aqui, ó. Eu quero que ele deite mais um pouco. Mais ainda, entendeu? Fica mais confortável. Para você procurar ficar mais confortável. É isso que eu vou fazer. Então é isso aí. Vai ficar bem legal. É. A geladeira lá atrás também, resfriar, entendeu? Fogão cooktop. Esse módulo, por exemplo, você ganhou o carro no curte, acampar, entendeu? Participou porque queria ganhar o carro, enfim. É. Você vai tirar esse módulo, vai sair completo, gente. Ele vai sair lá esse de dentro. Esse aqui sai por inteiro, né? Você vai tirar ele completinho. Você só vai esvaziar a água do reservatório para ficar mais leve. Se quiser tirar, tira o frigobar, a geladeirazinha frigobar para ficar mais leve. Mais quatro pessoas, pegou ele, tirou, botou no cantinho da garagem. A capota tá livre por dentro. Entendeu? Tá um carro normal. Tirou a barraca de teto, tá um carro normal. Entendeu? Se quiser tirar a capota também, pode tirar a capota. Agora, justamente. Fica só com todo, né? Agora você tá viajando, vai parar de viajar. Você quer andar com um carro que não pareça um carro de viagem, você tira a barraca de teto, guarda em casa, fica só com o anexo lá dentro. Isso.
Entendeu? É. Então vai ficar bem prático, vocês vão curtir muito o carro, tu vai ver. E valeu. Essas ideias aí que vocês estão vendo no papelão, para vocês terem uma noção de como vai ser o kit. É. O vídeo todo mostrou isso, o passo a passo de toda a construção. Porque não dá para você, não dá para você fazer na madeira, ir fazendo, você estraga a madeira, corta errado, assim não, você faz no papelão. É a primeira etapa, né? É, você fez no papelão, é isso que eu quero, como eu fiz a Kombi. Pô, ficou legal, ficou espaço, tá tranquilo. É isso aí. Aí você começa a projetar e cortar as madeiras. Exatamente. E já vai montando o quebra-cabeça. Agora a gente já vai mandar fazer esses cortes, né? Semana que vem já as madeiras já vão chegar. Já vai chegar a madeira e já vou começar. Possivelmente no próximo vídeo vocês já vão ver tudo em madeira. Eu só não sei a cor ainda que eu vou botar. Entendeu? Não sei se eu peço ajuda a vocês. Depois a gente coloca uma enquete aí para vocês decidirem a cor porque dos móveis. Eu ia envernizar também, bem envernizado, igual da Kombi. Da Juliana Aventureira, né? Aí não sei se vocês acham melhor, se quer comentar alguma coisa aí nos comentários do vídeo. Pode deixar o comentário. Se eu envernizo igual eu fiz da Kombi, da Juliana, ou se eu pinto de bege, entendeu? Ou de laquear, preto, né? Assim. Laquear de bege, alguma coisa assim, outra cor, ou preto. Eu ia envernizar, que fica bem legal, tá bom? Então é por aí, tá, gente? É. Então é assim, pessoal, voltando, o valor da ação do número é R$ 45,00, certo? Porque o segundo prêmio é um outro carro também, outro carro, 4x4 também, né? Então quem quiser participar, o valor do número é R$ 45,00. Ajudem-nos aí na divulgação, a gente conta com vocês mais uma vez, né? Essa ação a gente pretende fazer tão transparente quanto a primeira. Qualquer dúvida, a gente vai conversando aí no direct. Acompanha a gente também lá no Instagram. E uma vez por semana a gente coloca um vídeo aí no YouTube mostrando o passo a passo da construção desse projeto. É. Tá bom, pessoal? E os carros vão ser de alguém. Dois carros vão ser de alguém. Entendeu? Aí a gente deseja boa sorte aí a todo mundo, né? E lembrando que é apenas um projeto paralelo que a gente vai naturalmente fazer a nossa Kombi Juliana Aventureira Off-Road. E vocês sabem que o galpão ainda não está montado, porque a gente depende de muita verba para comprar ferramentas, entendeu? E eu não andei bem de saúde, tá? Verdade. Eu me atrasei um pouquinho, também primeiro a saúde, tá? E depois isso aí é outra coisa, então... Eu não andei bem de saúde, então agora eu tô continuando com o projeto. Tá em andamento. Em andamento. Tá? Vocês podem ficar tranquilo que vai ficar muito bacana todo, vai ficar muito legal. Barraca de teto novinha, zerada. Isso. Tá? O carro vai ficar todo na cor, não adesivamos o carro. Porque a pedido de vocês, colocamos a capota na cor do carro. Então, tudo na cor do carro, entendeu? E vai ficar bem legal o carro. Vocês podem aguardar aí, que o ganhador vai ficar bem satisfeito. Entendeu? Então, um carrinho para acampar, viajar, curtir. Quem gosta de curtir acampamento, vai ser bem legal. Nós vamos fazer algumas aventuras, então logo o projeto termina, a gente vai mostrar a funcionalidade dele para vocês. Assim que terminar eu vou viajar e vou mostrar a vocês como é que funciona o carro todo. Tudo isso. Tá bom? Então tá, pessoal, foi um prazer falar com vocês. A gente conta com a participação de todos aí na divulgação. Divulguem para os amigos de vocês, compartilhem. E compra. E nos ajude aí, pra gente alcançar o que a gente quer, né? A gente quer chegar a 10 mil seguidores. Falta um pouquinho ainda. Eu também quero terminar lá a montagem do carro, quero começar a montar a Kombi, quero fazer os tetos também para vender para vocês aí. As pessoas estão querendo o teto da Kombi, o teto alto. Entendeu? Aí vai ficar bem mais fácil. Eu quero ver se eu consigo fazer isso. Para ano que vem eu quero parar. E como eu falei para vocês... Queremos viajar. Como eu falei para vocês, se tiver alguém aí que quer fazer uma parceria para trabalhar e montar motorhome... Procure a gente aí, galpão, tem que ser uma pessoa que entenda de alguma coisa. Não adianta ser uma pessoa, me desculpa, mas não adianta, porque a pessoa tem que ter mente aberta. Tem que ser criativo, entendeu? Tem que ser criativo. Não adianta você fazer motorhome por fazer, não. Entendeu? Tem que ser um troço legal. Quem tiver alguém que curte isso... Pode entrar em contato com a gente aí. Falou, gente? Valeu, pessoal. Muito obrigado aí. Tamo junto, hein? Tchau, tchau.